Salve rapaziada, beleza? Bruno Bar aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, tô muito feliz porque a gente chegou finalmente aos 400 mil inscritos. Isso mesmo, 400 mil inscritos. Talvez possa não parecer muito comparado a outros youtubers que já estão há mais tempo aí. Mas galera, eu comecei com o canal aproximadamente 6 meses. Isso mesmo, na virada do ano eu comecei com o canal sem pretensões nenhumas do canal crescer tanto assim. Mas deu certo, eu investi pesado. E tô muito feliz que vocês estejam gostando do conteúdo. Só tenho a agradecer a todo mundo que está assistindo o canal e curtindo os vídeos sempre comigo, muito feliz mesmo. E galera, no vídeo de hoje também a gente está indo lá buscar a primeira caixa postal. Eu que criei algum tempo, mas a galera não deu muita moral assim para mim, ninguém deu muita bola, mas finalmente chegou umas encomendazinhas aí e eu tô indo lá buscar essas caixas porque eu tô bem ansioso, bastante coisa legal acho que tá vindo para mim. E é isso aí, vamos lá acompanhar e a gente abrir junto a primeira caixa postal aqui do canal. E eu sei que vocês devem estar com inveja, pessoal, porque o lugar que eu tô é paradisíaco mesmo. Aqui é Praia Brava, onde eu moro. Quem acompanha o canal mais tempo sabe que eu moro por aqui. E, mano, o lugar aqui é demais. Como tá um friozinho, né? Vocês estão vendo que eu tô de moletom. Tem um solzinho, eu vim dar uma passeadinha aqui pra dar aquela aquecida, mano. Nossa senhora. Tô até com preguiça, pra falar a verdade pra vocês, pra ir lá pegar essas caixas, porque tá muito gostoso aqui. Nossa, tá tranquilo, não tem ninguém na praia aqui, ó. Suave, suave, suave. Mas a gente tem que ir lá, né? Então, bora lá pegar essas caixas lá no correio, mano. Esse lugar aqui é muito bonito, inclusive eu já tirei algumas fotos com os meus carros aqui, tanto 370Z quanto 350Z, é um lugar que eu adoro muito, então sempre venho aqui pra tirar umas fotinhas. E olha quem tá aqui, meu 370Z, que eu já tava com saudade dele, mano. Ultimamente eu ando viajando muito e fazia muito tempo que eu não dava um rolezinho com ele. Na verdade, mais de meses que eu não dava uma volta. Quando eu liguei ele até tava com dificuldade de pegar. Então aproveitar pra dar um rolezinho com ele também, esse sol, esse dia lindo. O carro tá há tanto tempo parado que o pneu até murchou, tá vendo esse sinalzinho aqui? Significa que ó, a pressão no pneu tá baixa. Então vamos aproveitar também e dar uma passadinha no posto, encher o tanque, né? Vocês estão vendo aqui também que tá acabando a gasolina? E aproveitar e calibrar o pneu, porque tá feia a coisa, né? Mano, olha a sujeira, não sei se vocês vão conseguir ver aí, mas tá muito sujo o carro todo, muita maresia. Bora lá então, dar um rolezinho com 70. Que saudade que eu tava de andar nesse carro, sério. Saudade do ronco, de passar marcha, de fazer punta-taco sozinho. O ruim é que é tudo perto, mano. Já chegamos aqui no posto. Agora sim, pneuzinho cheio, calibradinho, dá pra nós dar umas aceleradas. Complicado abrir esse porta-mala porque não dá pra abrir com uma mão só. Tem que levantar empurrando o aerofólio com o ombro. É bizarro esse negócio. Já estamos com as coisinhas do carro. Opa! E todas as minhas caixinhas. Parece que se não é com a caixa postal assim, né? De gente famosa e tal. Tem 5 caixinhas, mas ó, parece ser pesada, então tipo, já tá valendo, né? É, vamos lá, primeira caixa postal, né, pessoal? Bora. Bem, vamos lá, vamos começar abrindo esse menorzinho aqui. Vamos ver o que, que vê aqui. Ah, o óculos de sol, mano. O óculos de sol tá precisando, porque meu óculos, vou falar uma coisa pra vocês. Eu tinha um óculos. Quando eu gravei um vídeo, mas faz mais tempo já, 370Z do João Barion, que a gente foi no shopping com ele. O meu óculos ficou no carro dele até hoje, galera. Até hoje o João não me devolveu. Olha, pouca vergonha, viu, João? Pouca vergonha. E aí pelo menos o pessoal me mandou um óculos
novo aqui. Olha só, galera. Mano, se liga só. Estileira, velho. Estileira. Top, hein? Mano, e o mais top de tudo, que o óculos é de bambu aqui, ó. A haste, velho. Olha que louco. Mano, agora não vou precisar mais franzir a testa, velho. Porque aqui, ó. Óculos era estileira, velho. Muito obrigado aí o pessoal da Bambuzal Sunglass, mano, que enviou esse óculos. Brigadão. E quem quiser comprar esses óculos aqui, galera, o link vai estar aqui na descrição, viu? Ó, é de bambu, mano. Muito top. Bem, vamos pra mais uma caixa agora? Vamos ver o que é isso aqui, mano. Ah, eu não tenho muita paciência pra abrir caixa, não. Eu tô rasgando tudo. Ah, galera, isso aqui são pecinhas do meu projeto de turbo, mano. Ah, olha que louco, rapaziada. Os reloginhos do turbo, mano. Olha que doido, velho. Mano, relógio de combustível, pressão do turbo, projeto do turbo vai ser mesmo. Vocês estão vendo, né, mano? Esse aqui, pressão de óleo. Tem mais umas mangueirinhas aqui. Pessoal da Hanscar que tá nesse projeto com a gente desde o começo, hein? Obrigado ao Hans aí, que é o sócio lá da Hanscar, mano. E o pessoal da GTO Shop também que mandou essas paradinhas aí, velho. Muito massa. Vamos guardar as coisinhas aí, que isso aqui ainda a gente não vai instalar no carro, né? Eu tô recebendo essas paradinhas aqui, vai ficar guardado por um tempo. E quando a gente for montar o turbão no Z, a gente vai usar de novo. É isso então, vamos para mais uma caixinha, velho. Oh, essa aqui é filé, mano. Essa aqui é pesada, velho. Isso aqui é mais um projeto aí que eu estou reativando, mano. Reativando este projeto, que é o meu simulador, né? Vocês viram aí, quem viu meus Instagram recentemente, que eu fui dar uma visitada num pessoal que tá com os simuladores e tal, e me deu uma empolgada, assim. Eu estou reativando o meu simulador. A gente vai fazer uns bagulho muito louco com realidade virtual, óculos Rift, velho. Vai ficar muito legal. E isso aqui, pessoal, faz parte desse projeto. Tá difícil aqui abrir. Esse tem que abrir com cuidado, esse não dá pra abrir de qualquer jeito, eles precisam ter toda a delicadeza. Olha, velho. E até manual chique de instrução, mano. Que bagulho chique. Olha isso aqui. Nossa senhora. Mano, que troço top. Galera, isso aqui é um freio de mão pro meu simulador. Muita gente faz adaptação e tal, mas isso aqui é um freio de mão mesmo, próprio pra isso. E olha que louco a alavanca de câmbio. Não, acho que não é assim que coloca, não. Ah, tem um suporte aqui pra colocar, né? Ó, a gente coloca aqui. E aí sim. Olha só. Que top. Galera, acabamento absurdo. E aqui, ó, freizinho de mão. É que eu acho que tem que estar ligado, né? Mas freizinho de mão e também muito bacana. Serve como câmbio sequencial, né? Tipo, pra frente, pra trás, como no rally. Uma outra coisa bacana desse freio de mão é que ele não é só simplesmente um botão, assim, tipo, liga, desliga. Ele tem toda uma sensibilidade, é como se fosse analógico, sabe? Então, quanto mais você aperta, mais vai pressionar o freio de mão. Isso é muito bom, principalmente pra simulador e tal. Quem treina mesmo drift, faz toda a diferença. Sério, galera, se liga o acabamento, mano. Oh, o negócio é muito bem feito. E é nacional, tá? HSX é aqui do Brasil e eles fazem esse produto muito bacana. Eu tô louco pra colocar no meu simulador e testar, viu? Obrigado, pessoal da HSX, vai ser muito bem utilizado. E quem quiser comprar esse freio de mão, pessoal, eu indico demais. Pra começar a brincar no drift, é muito importante ter um freio de mão. E é bem baratinho, não é muito caro, não. O link pra comprar vai estar aqui na descrição, tá? Se vocês se interessarem, dá uma olhadinha lá. Bem, vamos pra próxima caixa aqui. Essa é grande, essa é grande. E essa aqui é legal, velho. Essa aqui é massa. Porque essa aqui eu sei o que é. Essa aqui já é de um parceiro do canal aí de bastante tempo. Se liga, galera, se liga. Peraí que tem peça aqui. Ai, meu Deus. Volantes da Lotse, mano. Esse aqui é igual ao volante que eu tenho no meu carro. E eles mandaram mais um. Porque esse aqui será o prêmio do campeão do Virtual Drift Brasil, mano. Que é meu campeonato de drift. Se vocês acompanham, não, galera que compete no virtual tem drift, campeonato, velho. E esse aqui será o troféu do campeão, viu? Mano, Lotse mandando muito. E obrigado, pessoal da Lotse. Mas olha só. Você acha que eu recebo um volante? Não, mano. Dois volantes? E esse aqui, rapaziada? Esse aqui é filé, esse é diferente, porque esse aqui é igual ao do meu carro. Esse aqui é um modelo diferente. Se liga, que top, mano, esse volante. E esse aqui é o modelo Le Mans, mano. Olha
Que filé! Vou mostrar pra vocês o acabamento, porque é muito legal os volantes da Lotus. A Lotus, que também é uma empresa do Brasil, né? Vocês estão vendo que aqui eu sempre tento fechar com parceiros nacionais mesmo. Mano, se liga o acabamento deste volante. Muito massa, olha a costura. Azul e vermelho. Sério, muito legal. A Lotus manda muito bem nesses volantes. O acabamento, que top. É, os caras mandam muito. Esse aqui é o modelinho Dakar, né? Que tem esse amarelinho em cima aqui, essa faixa, pra facilitar a visualização do centro do volante. E é legal que ele é meio côncavo, sabe? Olha só. Ele tem essa paradinha, o volante fica meio que pra fora, assim. Ou pra dentro, sei lá. É isso aí, é só agradecer o Daniel da Lotus que me enviou, mano. Ó, brigadão, sério, muito top. Com certeza o vencedor do campeonato vai fazer bom uso desse volante. Esse aqui eu não sei o que eu vou fazer ainda, mas muito bonitão, hein? Talvez sortear para algum inscrito? Vamos ver, né? É isso aí, chegamos aqui na última caixinha, velho. Mas tô felizão aqui com as coisas que eu recebi, sério. Não é muita coisa, mas é, tipo, tudo coisa massa, tudo coisa bacana que eu vou usar. Tudo coisa de qualidade. Esse aqui é da Hashiria, não sei se é assim que se fala, que parece Japanese ou japonês. Isso aqui é adesivo pra pneu, galera. Vou mostrar pra vocês como que é esse troço aqui. Olha que legal, vem um kitzinho todo filé, mano. Caraca, velho. O troço é top demais, mano. Olha só, o adesivo vem aqui separadinho. E aqui tem um kit, cara. Eu achei que era só colar o adesivo, mas não. Esses são aqueles adesivos para pneu, sabe? Olha, tem um CD aqui, cara. Vem todo o manual explicativo aqui, ó, para aplicação do adesivo no pneu. Vem tudo explicadinho aqui, tem o ativador, tem a cola, tem até luva, galera, para aplicar aqui. Olha só, fita adesiva, mano. Mô, os caras mandaram até estilete, galera. Que capricho do pessoal da Hashiria. Adesivos, mano. Porra, sério, fiquei de cara agora. E os adesivos aqui da Michelin. Eu tô pensando se eu vou botar no 370Z ou se eu vou colocar no GTR do Igor. Aquele preto com body kit da Liberty Walk. Tô indeciso, ver se eu coloco no carro dele, que vai ficar bonitão. E no 370Z, que é meio original, não sei se ia ficar tão legal. Brigadão, pessoal da Hashiria. E também, quem quiser comprar, pessoal, o link vai estar na descrição, né? Já sabe. Então, galera, essa foi a primeira caixa postal aqui do canal. Espero que vocês tenham gostado aí, porque eu gostei dos presentinhos que eu recebi. E se vocês quiserem também mandar alguma coisa, pessoal, a caixa postal vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. É isso aí, não se esquece de dar o like no vídeo, que é muito importante pra nós. E também se inscreve aí no canal pra ficar ligado em tudo que rola no mundo do drift. É isso aí, eu sou o Bruno Bar, vou ficando por aqui. Valeu!